começar aqui o tutorial, gente, pra vocês poderem baixar. Gente, vai estar na descrição aí, né, o link do site aqui, que é o link desse site aqui, que vai ter os downloads. Aí primeiro vocês vêm aí em ES Filex Explorer, vocês cliquem aqui para download, para poder fazer o download. Aí você vai ser redirecionado para o site do canal, gente. Ó, aí vai estar aqui, vai ter aqui alguma coisa falando sobre ele. E basta você vir aqui em clique aqui para download, gente. Aí nós entra aqui. Aí basta você escolher parte de download que você vai fazer, tá? E baixa, caso não apareça, já vai estar o download aqui, gente. É porque eu não vou baixar aqui. Vamos continuar aqui, né? Vamos continuar. Vamos voltar lá pra página. Pronto, tá aqui. Aí, gente, quando vocês acabarem, você baixa o KineMaster com Chroma Key, que é basta você só clicar aqui que vai aparecer aqui pra você poder fazer um download. E quando você tiver baixado também, você baixa a última coisa, que é o download do pack, gente, que eu vou baixar aqui. Gente, é muito fácil, é pelo Google Drive, ok, gente? Pelo Google Drive que vocês fazem o download. Muito simples, é só vocês virem aqui no cantinho da tela, nesse download aí. Aí vai entrar nesse site aqui, né? Vamos aguardar carregar. E vai estar fazendo o download aqui. Silêncio, sai. Gente, é um pouquinho grandinho, né? Devido aos efeitos sonoros, tá? Aí quando tiver feito o download, eu volto. Pronto, gente, já tá instalado, né? Agora, gente, instalei tudo aqui. É basta vocês virem aqui em Apps. Aí, gente, eu já baixei aqui o ES Filex Explorer junto com o pack e junto com o KineMaster, né? Como vocês estão vendo aí, né? Aí, gente, é muito simples a partir de agora. Basta você entrar no ES Filex Explorer. Basta você ir aqui em Download. Aí, gente, basta você vir aqui em CWG-Pack, clicar e demorar um tempinho. Você ir em Mais, 3 pontinhos, né? Você ir em Extrair para, escolha o endereço SD card. Deixa eu clicar aqui. Aí, gente, vocês escolhem aqui a pasta. Ou cria uma. No caso, eu vou criar aqui a pasta. Agora eu vou colocar como pack WGT, que é WG Tutors, né? Aí, gente, vai aparecer automaticamente aqui. Basta você clicar na pasta e dar um OK. Aí, gente, muito simples. Depois basta você clicar novamente e dar um OK. E vai estar salvando. Pronto, gente. Aí agora, para você instalar o KineMaster, gente, vocês vêm aqui em KineMaster, instalador de pacotes. Ok, eu vou dar um OK aqui porque eu já instalei, mas pra vocês vai ficar desse jeito. Gente, se disser aqui que a instalação tá bloqueada, vocês seguem as coisas, né? Vão clicar em configurações e ativam as fontes desconhecidas e depois volta pra cá que vai ficar desse jeito. Aí é só você clicar em instalar. Pois então, galera, agora vamos entrar dentro do KineMaster pra mostrar, né, o que tem no pack. Pronto, gente, já entrei aqui, né, gente? Aí eu vou entrar nesse projeto aqui, que eu já tinha criado aqui, simplesmente, né? Estão faltando coisa no projeto, mas não tem problema, né, gente? Que só é pra ser uma demonstração, né, galera? Deixa eu apagar aqui essa camada de vídeo. E pronto. Aí, gente, aqui em camada, mídia. Aí, gente, aqui nós vamos encontrar, ó, CWG Pack YouTube completo. Aqui tem 2, mas não tem problema. Aí, gente, aqui, ó, vai estar as imagens, tá, galera? Vamos aqui, né? E aqui já é os packs com os vídeos, tá, galera? Com os vídeos aqui. E por último, aqui, ó, tá? Vamos ver aqui nas pastas. Eu acho que pode ser também o que vocês querem. Basta você ir em mídia. Aí vai estar aqui o vídeo. Aí você escolhe o que você quiser. Basta você clicar e demorar um pouquinho que você sabe. Like, Chroma Key. Aqui é inscreva-se. Vários inscreva-se. Eu vou olhar e mostrar esse aqui. Pronto. Aí, gente, nós aguardar que essa parte aqui ficar verde. Ó. Pronto, gente, já ficou verde. Aí você clica.
Aí, gente, é muito simples. Basta você vir aqui em Chroma Key e ativar. Pronto, sumiu o fundo verde. Agora, gente, eu vou lhe mostrar aqui os efeitos. Inscreva-se que tem. Ó, gente, tem as coisas lá no fundo que eu coloquei mais. Deixa, né? Esse é o primeiro, gente. Agora esse segundo tá aí, é like, né? Dá mais ou menos, né? O terceiro, gente, é esse inscreva-se que eu gosto bastante. Agora, gente, eu vou mostrar aqui os outros que eu montei, né? Até porque só é 3, infelizmente que eu consegui. Mas depois eu dou mais. Esse daqui, gente, ó, já é o das barras das redes sociais. Basta a gente clicar no mar, esperar ficar verde, né? Vamos aguardar. Pronto, gente, carregou aqui, né? Vamos entrar lá. Vamos aqui no Chroma Key. Ativar. E vai ficar assim. Aí deixa eu colocar assim, né? Pro cantinho. Como vários youtubers fazem, né? E agora deixa eu lhe mostrar aqui como fica. Tem até essa música de fundo. Instagram. Eu vou passar aqui mais pra frente, né, gente? Pra, né? Que demore. Esse daqui tem YouTube também. Snapchat. E música ali, né? E agora nós vamos para alguns efeitos sonoros, gente. Porque se eu for colocar muito, vai demorar bastante, viu? E já tá demorando, né, gente? Tá aqui. Vamos aqui, gente. Vamos ver. Esse daqui. Esse aqui. Esse. E, gente, tem aí, gente, mas não tem tantos como eu tenho aqui, gente, que é um pack enorme, viu? Tem mais aqui, depois... Ai, gente, se vocês... Depois eu trago pra vocês, né, outro pack com esse tanto de coisa, né? Aí depois basta você vir aqui em compartilhar. Quando você já tiver acabado seu projeto, óbvio, guardar vídeo na galeria e vai estar aqui. Baixa qualidade, qualidade média, alta definição, Full HD, gente, dá pra vocês colocarem ainda 4K, que isso daqui é em 4K, só que tá como Full HD. Então é só isso mesmo, espero que vocês tenham gostado. Dá o like nesse vídeo, muito obrigado, falou e tchau! E também passe no nosso site e no site do CWG, link na descrição.